O recado é curto e envolve três coisas distintas: material de limpeza, saúde e economia. Bom, agora vamos começar, não é? Eu gosto muito de açaí. E aí cheguei em casa, trouxe o meu açaizinho, olha só que maravilha, e comecei a comer. Abrir de camisa, botar a gravata, fazer uma gravação para o canal, e comendo meu açaí, me distraí, e eis que de repente aconteceu algo inusitado. O açaí caiu na minha camisa. Logo a camisa que eu vesti para gravar, mais que isso, eu tirei, passei água, mas a mancha ficou. E todo mundo sabe que açaí mancha demais. E agora, o que é que eu vou fazer? Tirar a camisa, botar para lavar, trocar por outra, aposentar a camisa porque vai ficar manchada? Será? Daí eu pedi ajuda a alguns amigos. O SA8 alvejante da Emory. Um copinho d'água, não que eu vá gastar tudo isso, né? E abrir o SA8, colocar o produto granulado nesse potezinho. Tá aí ele, granuladinho, né? Um pouquinho d'água só para molhar o dedo e colocar aqui no pote e passar aqui na camisa. E vamos ver como é que essa dupla fabulosa vai nos ajudar. Em seguida, é só molhar o dedinho aqui, né? Molhar o dedo, capturar um material granulado do SA8, com outros dedinhos, molhar o local da camisa onde ficou manchado, para que tenha água suficiente para reagir com o produto, e o produto capturado aqui fazer o trabalho de limpeza, não? Fazer o trabalho de limpeza. Ó, muito bem, um pouquinho mais de água, um pouquinho mais de produto. Essa posição que eu estou limpando não é ideal, né? Se tivesse aqui um pouquinho mais de inclinação, seria o ideal para isso. E aqui em cima também vamos fazendo a limpeza até que toda essa sujeira seja retirada da minha camisinha e assim eu tenha mais condições, ó, de seguir com a gravação sem ter que tirar a camisa. Pronto, já está tudo retirado, agora é só enxugar a camisa e tá tudo perfeito. Bem, eu aposto que você nem mais sabe onde é que a mancha estava, mas eu lhe digo, se você prestou muita atenção, ela estava aqui na linha do bolso, olha. E não tem mais nada, você está vendo? Depois de seca, a camisa ficou perfeita. Agora eu tenho uma outra coisa para lhe mostrar neste fabuloso, ou com este fabuloso produto, que é o SA8 Alvejante Home da Emory. Como você já está sabendo, o alvejante SA8 Emory é um produto biodegradável, portanto ele não ofende a natureza, não mata os animais, não mata nem sequer os insetos, nem também você, é claro, né?
não mata suas plantas, ele é biodegradável, ele também é hipoalergênico e ele é dermatologicamente testado. Por isso, ele é certeza de saúde para a sua família. Além do mais, ele faz muito mais que os produtos convencionais, porque é extremamente concentrado. Quando você compra este alvejante, você tem a certeza de que ele vai durar tanto que você vai economizar bastante. Por exemplo, você vai deixar de comprar 100 garrafas de água sanitária. Mas eu tenho aqui um vidrinho, um plástico, um depósito plástico com água. Eu vou colocar iodo, porque eu quero que você entenda que o produto trabalha com ataque à sujeira, não à sua roupa. Coloquei o iodo, vou harmonizá-lo aqui dentro, né? É para que fique bem homogeneizado o iodo na água. E coloquemos então um pouco do produto granulado neste iodo, hein? Aqui está o produto granulado, o SA8, alvejante. Eu vou tirar uma pitadinha dele. Deixa eu trazer a garrafinha para aqui para vocês verem o processo todo, né? Tira uma pitada daqui, só uma pitadinha, ok? E põe na água onde está o iodo, ok? Então, em seguida é só agitar, simulando o trabalho da máquina de lavar e deixar que o produto faça na frente de vocês o que ele está credenciado a fazer. Aí você me pergunta, mas é um produto concentrado, você botou só uma pitadinha, ele já liquidou o iodo assim? Sim. E essa água, depois de você lavar as coisas? Bom, guarde a sua água, principalmente para lavar aqueles panos de chão, etc e tal, porque mesmo se você acrescentar mais sujeira, né, àquela água, se tiver mais alguma sujeira, né, que venha por acaso a contaminar a sua água, não fique preocupado, porque o produto, mesmo depois de usado, ainda tem um bom efeito, mesmo depois de usado. Quando você tem um produto de alta qualidade, um produto granulado, um produto de uma empresa que já está há 65 anos no mundo, vendendo qualidade, que tem centro de tecnologia, você tem certeza e garantia de que a qualidade do produto é importante. Mas se você ainda tem alguma dúvida, eu quero lhe dizer que quando você compra um produto desse da Emui, você tem garantia de satisfação total. Ou você gosta, ou ele faz o que eu estou mostrando aqui, ou o seu dinheiro de volta integralmente, sem fazer perguntas. Se você gostou do SA8 Alvejante Home da Emui, e você quer adquirir o produto, ou talvez até revender o produto, comercializar o produto, fale com a pessoa que lhe apresentou esse vídeo. Agora, se ninguém te apresentou, então você vai se comunicar comigo através do WhatsApp 759-9982-4218 ou o e-mail S de sapo, M de macaco, smbernardes@hotmail.com. E eu terei prazer em conversar com você e você vai mudar sua concepção de utilização de produtos em seu lar. A partir de agora, você não vai gastar dinheiro comprando coisas que podem parecer baratas, mas que são muito caras porque são diluições e misturas. Você vai comprar produtos concentrados e vai passar muitos meses para poder comprar outro, porque com pequenas quantidades você faz o que os outros só fazem com grandes quantidades e não com a qualidade deste produto. A gente se vê no próximo vídeo!